bora que bora, rapaziadinha da Tropa do Manca. Papo de negão aí, tamo juntão. Tropinha, vou dar um papo reto hoje aqui que vai dar polêmica. Porque essa parada ninguém sabia. Eu não sabia. Eu sou muito leigo em bagulho de leis, parceiro. Eu não sabia. Vou até parar de pegar mulher com filho. Isso não é maneiro, não. O amigo vai ver esse vídeo aqui, vai ficar bolado comigo, vai fazer o quê? Tem que dar um papo reto. Se a mulher ver também, eu não tô nem aí também. Até porque eu não vou falar o nome de ninguém dessa vez, não vou falar mesmo, não. Porque se ela tá tentando ferrar ele, que tava com ela mó tempão, imagine eu, que não botei a giromba ali. Então, parceiro, eu não vou dar mole dela vir com o processo, não. Porque se ela tentar tirar meu dinheirinho, eu até perco o dinheiro pra ela. Mas eu perco mais 500 pra uma negona dar uma coça nela todo dia. Todo dia. Eu trabalho, eu faço 4 vídeos por dia só pra pagar uma negona pra dar uma coça nela. Porque isso que ela tá fazendo com o amigo não se faz, rapaziadinha. Na moral, eu não sabia que isso podia, rapaziada. O amigo tá no maior sanhaço, mandou mensagem ontem de noite. Negão, me ajuda aí. Falei, pra ajudar eu ajudo, mano. Passa a visão que nós ajuda. Aí o amigo falou, pô, tô precisando de um dinheiro pra pagar a pensão. Senão vou ser preso, olha só. Porra, calma aí, pensão, parceiro. Tu não tem filho, porra. Tu não tem filho, como é que tu... Eu não tenho filho. Porra, eu conheço o cara desde moleque, pô. Falei, não, né? Calma aí, parceiro. Tu tem filho, pô. Tá tentando meter lorota pra mim, quer viajar com meu dinheiro? Manda um papo reto, chega no papo reto. Quer viajar com meu dinheiro? Dependendo de quanto for, eu te empresto e me paga com juros, pô. Ah, isso aí mesmo, parceiro. Amigo, amigo, dinheiro é o dinheiro. Pô, não, é pensão mesmo, então tá, ele me explicou, olha só, mano. Ele tava namorando, tava nem casado, namorando uma mulher aí já, tipo, há uns 3 anos. Ele sempre foi namorador, moleque nunca foi de pista não, tá ligado? Muito diferente de mim. Mas chegamos a curtir os bagulhinhos juntos, as zoeiras, moleque é... Fechamento. Moleque é muito bom, sabe aquele moleque puro, mano? Puro, que tu, mano, tá sem camisa. Vai falar, pô, mano, tô sem camisa aqui. Ele vai tirar dele, pô, mano, toma aí, mano. É um moleque puro, mano. Falei, pô, mano, tu não paga pensão e tal, não, negão. É o seguinte, me explicando, ele tava casado com a mulher lá, casado não, namorando, né? Mas já tava morando junto. Morando junto fazia já um ano e tal, morando junto. Ela morou na casa dele, olha só. Ela tem, né? Dois filhos. Pai, ele assumiu a mulher com 2 filhos, nada contra que assumir mulher com filho, tá ligado? Até porque, mano. É, tipo assim, eu não curto muito, é até difícil falar, né? Porque eu não curto muito, eu já me decepcionei nesses casos. A última maldita que eu peguei que tinha filho, depois eu descobri que ela ficava com o ex dela. Eu não tava namorando, tava pegando. Mas porra, irmão, tava saindo comigo, pô. Eu falei, não, dá o papo reto, eu gosto de mulher papo reto, ó. Fico com fulano, pô. Não tem problema, lavou tá novo, que é da pista, né? Minha mulher, agora, ficar nessa de, ah, não, só tô contigo. E, pô, descobri que tá ficando com o maluco, então o maluco falava mal pra caraca do maluco pra mim, ah, que ele não dá pensão, ah, que não sei o quê. E o maluco ia lá de moto e metia a giromba. Fiquei puto. Mesmo não sendo minha mulher, eu fiquei puto. Foi falta de papo reto, então eu não gosto. Mano, ex sempre tem prioridade, eu digo isso por experiência própria. Então, rapaziadinho, não curto, mas nada contra que assume. Valeu, até porque tem mulheres e mulheres. O amigo assume, vou encontrar, porque a história é tão, tão sinistra, rapaziada, que esse vídeo aqui vai dar polêmica, rapaziada. É bom você compartilhar. Não esquece de compartilhar com teus amigos, porque isso aqui todo mundo tem que saber. O amigo foi lá, né, pá, me mandou mensagem e tal. Porque, rapaziada, a mulher botou ele na justiça pra pagar a pensão do filho que não é dele. Se alguém me falasse isso, que isso, que morena ali. Que isso, papai. Se alguém me falasse isso, eu não acreditaria. Essa tem filho. Vou nem falar com ela que ela tem filho. Tem... Então, rapaziada, se alguém me falasse, eu não acreditaria. E o pior, que o juiz determinou, olha só, o juiz é outro que merece a coça, esse juiz maldito, né, cara? Determinou que ele pagasse a pensão, acho que é sócio-afetiva, olha só. Sócio-afetiva a pensão que ele tem que pagar. Ele tem que pagar. E os atrasados também, porque ele lá parou de ficar com a mulher, né? Saiu da casa dele e ela jogou ele na justiça. Pô, o ônibus tá vindo aqui pra cima de mim. O ônibus é abusado, né, mano?
Não dá pra andar armado não, mano. Vou tomar dos outros. Que isso, ela tem filho, mas é... Que isso, mano. Ai, papai. Aí, rapaziada. O juiz determinou que ele tem que pagar. E os atrasados dos meses, que ele não tá mais com ela, ele tem que pagar, senão ele vai preso. Olha só onde é que eu nunca... Mano, isso é só no Brasil. Impossível isso ter em outro país, mano. Em país sério não existe isso. Não é possível. O cara, mano, tem que pagar a pensão pro filho dos outros. Porque o pai da criança... Tá ligado? Acho que nem tem nome de pai da criança. Ela nem deve saber que é um pai da criança. Entendeu? Eu conheci essa mina, não tenho, até que eu não tenho nada de mal pra falar pra ela, não. Nunca vi ela no erro, nunca vi ela na zoeira. Mas isso que ela tá fazendo comigo é a puta da sacanagem, pô. Puta da sacanagem. Se é comigo, se é, tem que pagar. Se não pagar, aí vai preso, eu pago. Mas eu ia chegar nela, na moral. Falar, filha, vou te pagar. Quanto é que é por mês? 600, pô, moleque ganha pouco, mano. Moleque deve tirar uns 1.800. Pouco não, né? Um salário. 1.800. Moleque é técnico. Vou nem falar de quem que é, senão os amigos vão saber, né? Quem é. Os amigos que já me conhecem, conhecem ele. Porque acho que ele não contou essa história pra todo mundo. Só pra mim, porque ele me pediu dinheiro. E aí, rapaziada? Tem que pagar, pô. Tem que pagar. Moleque ganha pouco, vai ter que trabalhar pra pagar a pensão do filho dos outros. Mano, é um bagulho escroto demais. Eu ia falar pra ela, vou te dar o dinheiro. Mas agora, tu fique ciente. Tu fique ciente. Que todo mês que eu te dar esses 500, eu vou perder mais 500. Sabe por causa de quê? É, por quê? Porque eu vou pagar mais 500, eu vou lá, vou nas brabas. A mulher, vou te falar um lugar que tem mulher braba. Mulher não, homem também. Que eu falo que é fábrica de lutador, baixada. Baixada é foda, irmão. Ou lugarzinho pra ter gente boa, bom de porrada. Olha o contrato, mano. Só as negona braba. Aquelas com navalhada na cara. Tu tá ferrada, pô. Eu falei pra ela, sério. Eu ia falar. Falou, ó, tu tá ferrada, pô. Eu vou te ferrar. Eu vou te pagar. Porque senão eu vou preso. Mas tu vai tomar a coça todo mês. E a coça de quebrar os dentes. Ah, eu vou na delegacia. Vai lá. Eu vou contratar gente diferente. Vou dar dinheiro em mão. Não tem como saber que fui eu. Ela nem vai conhecer a mulher do nada. Vou falar assim, é igual o Júlio. Aonde você estiver, do nada pode acontecer. Tu tá na fila do banco, do nada a negona vai vir, vai raquetar tua cara. É, pô, vai rasgar. É isso aí, isso aí. Não tem pena não, pô. Todo respeito. A criança não tem nada, não tem culpa. A criança não tem nada a ver. Eu não tô culpando a criança. Porque a criança, com certeza, quando crescer, se ela ver esse vídeo aqui, vai ter a vergonha da mãe ridícula. Porque se a mãe tá precisando de dinheiro pro filho dela, vai trabalhar, pô. Não é cobrar de quem não tem responsabilidade com o filho dela, não. O cara não é pai. Ele não é pai. Acho que um dela tem 8, um dela tem 10. Acho que é isso, mano. Não sei a idade dos moleques, não. Mas o cara já conheceu, ela já tava com os filhos já grandinho. Já não era um neném, ele não pegou neném e criou como filho dele. Não foi. Se é isso, eu até entenderia. Até ele ia dar. Se você começa a namorar a mulher tá com filho de um ano, tu trata igual teu filho, ficar com ela 2, 3 anos, tu separa, tu não vai querer dar moral, porque tu pegou aquele amor pela criança, mano. Papo é reto, até eu ia querer o amor, dá, toma lá, é pro meu filho. Meu filho, pô, meu filho. Dependendo, né, vai ver o pai morreu, caraca. Meu filho. Agora, não, ele já pegou grandinho, o moleque sabe que ele não é filho dele, o moleque sabe. Então não, pô, é da sacanagem. E a justiça é uma vergonha nesse Brasil. Eu nunca vi isso, eu não sabia que isso podia. Então, rapaziada, tome muito cuidado. Se você for namorar a mulher com o filho. Até porque tem, é o que eu falei, mulheres e mulheres. Não vou julgar todas. Tem mulher que não vai aceitar isso, mano. Que o certo é o certo, o errado é o errado. O certo é o certo, o errado é o errado, pô. Pô, isso que ela fez foi uma sacanagem, mano. O cara, se ele não pagar, ele vai pra cadeia. Que isso, mano? Que isso? Que juiz que aprova isso? É uma pouca vergonha. Prendeu o cara por não pagar pensão pro filho que não é dele. Ah, não, pô. Aí não. Eu falei, vou fazer vídeo. Vou fazer vídeo. Enfim, rapaziada, deu uma moral pro menor. Não dei tudo, porque não tem um dinheiro. É um dinheiro alto. Que ele tá uns meses sem pagar. Falei, mano, nem vou falar quanto ele me pediu, que eu não gosto de falar de valores, não. Mas era um valor alto, alto, alto. Tá ligado? Um valor maneiro. Falei, mano, não tenho isso tudo, não. Vou te dar uma fortalecida aqui, de uma pratinha aqui, na metade. E a outra metade, tu corre atrás daí, irmão. Corre atrás aí, entendeu? Vende alguma coisa.
vende alguma coisa, pede pros família. Família não ajuda nessa zona. Família só aparece pra beber cerveja. Falei, mano, não tem como eu tirar o da minha filha também pra dar pro filho que não é teu. Falei, pô, eu tenho que pagar a minha, eu sei. A minha eu pago. A minha é minha. E a minha eu fiz DNA. Eu falei, a minha eu tenho que pagar. Não pode tirar da minha, das coisas que... Então eu falei, mano, vou tirar a prata aqui que tava guardada, que eu acabei de voltar de viagem. Se você tivesse me pedido antes da viagem, eu tinha dado uma figurada na viagem e até, tipo, te dava uma moral, entendeu? Gastava menos na viagem. Mas falei, eu voltei de viagem agora, irmão. Tô quebrado. Tô no sonhaço, entendeu, mano? Fechando uns anúncios, vem aí, se quer algum anúncio maneiro, eu te fortaleço aí. Mas eu não tô fechando anúncio, entendeu? Deu uma parada aí, tô o quê? Mas 3 semanas sem fazer anúncio aqui pro canal, então tô torcendo pra cair um bagulho, mas sempre cai. Na verdade, já tô desenrolando até com um anúncio bom aí dos amigos aí. Mas eu não quero anunciar bagulho que eu não tenho certeza, né? Por causa desses bagulho agora de bagulho da Blaze e tal, eu tô pesquisando legal as empresas antes de anunciar aqui no canal. Então tem umas que não me dão as informações que eu quero, aí eu bloqueio. Não vou fazer não. Tá ligado? Então tô num contato de uma boa aqui que é pá, certinho e tal, aí eu vou que vou, entendeu, rapaziada? Mas isso aí. Então, rapaziada, se você não sabia, tá sabendo agora. E você que é mulher, que tem mulher aqui da tropa do Manca, tá ligado? Pô, faz isso não, mano. Dê a César o que é de César. Já ouviu, já? Dessa fase, dê a César o que é de César. Não tome de César o que não é teu. Seja justa, pô. Seja justa. Tá precisando? Pede, pô. Fiquei muito tempo com você. Me acostumei a... Pô, me ajuda aí pelo menos meses. Pô, se o cara vai dar, pô. Até porque ele é um moleque bom, foi o que eu falei. Agora, você obrigar o cara a te dar uma parada... Não, aí eu acho errado. Entendeu? Comenta aí o que vocês acham, tropinha. É só um papo do negão que eu falei, tem que falar pra rapaziada. Tem que falar porque isso é perigoso. Entendeu? Não bota, mano, dentro da tua casa. Porque a partir do momento que ela entra na tua casa e faz uma conta, e chega uma conta com o nome dela na tua porta, fudeu. E outra, já tava esquecendo. A sorte dele é que ela não pediu o bagulho da casa. Porque se eu acho que ela ficava, é porque ela já tem a casa dela, que é na verdade da mãe dela. Mas é de família. Ela tava morando com ele. Se ela joga na justiça, meu irmão, ela pegava. Ela pegava. Acho que ele ia ter que sair da própria casa dele. Olha só que sanhaço, rapaziada. Olha que sanhaço ele se meter por causa de pepeca. O cara de pepeca, não vale a pena. Melhor ir na Vila Mimosa, perder setentão e ser feliz do mesmo jeito, porque tá complicado, rapaz. Ser homem tá difícil. Eu nunca achei que eu ia falar isso, porque eu queria ter filho homem. Mas, cara, eu agradeço a Deus por ter filho mulher. Porque as leis são pra mulher, irmão. Entendeu? O homem tá sofrendo. Eu sei, porque eu já sofri, você quando um dia vai sofrer. Se você é novo... Atividade. Então aqui o papo de negão, só dá o papo reto. Comenta aí o que vocês acham, valeu? Quem gostou do vídeo, se inscreve no canal, dá aquele porra dando gostei e também ativa o sininho, valeu? Pra ficar por dentro de todos os vídeos. Vou lá na minha mãe agora, voltei a malhar, o médico me liberou pra voltar a malhar. Então o negão vai pegar firme agora na academia pra perder essa barriga de chope. E vamos que vamos perder essas gordurinhas aqui, eu vou perder tudo. Vai ver daqui a 3 meses como é que o pai vai estar. Então tamo junto, rapaziadinha. Fica com Deus e ó, atividade, mulherada! Faz isso não. Não tome nada de César que não é teu. Dê a César o que é de César. Não faz isso não. Tamo junto. Fui.